é você, paraíso. Ganhou, levou, carregou, bateu, é gol! O que, que você acha dessa decisão aí de mudar o clássico para Brasília? É, a gente como torcedor fica chateado, né? Mas óbvio que a gente entende, o presidente também, é, financeiramente é um atrativo maior para Portuguesa. É, até matéria saiu aí que o Portal Metrópolis, que está levando o jogo, pode estender o contrato com a Portuguesa até o fim de 2023. Então, é, no momento a gente fica triste, chateado que não vai poder ver um clássico, mas acredito que ele fez o melhor para Portuguesa. Né? O que você achou aí da mudança do clássico para Brasília? Mano, eu entendo o lado do lado financeiro. O Castanheira aí administrativamente vem fazendo um bom trabalho. O problema para mim é querer transferir responsabilidade para a torcida, que é a única, único patrimônio do clube. Então, seja sincero, fala que o dinheiro é importante, que vai pagar 4 parcelas da dívida, o caralho. Mas não vem transferir responsabilidade para a torcida. A torcida queria ver, a torcida merece isso. É, eu acho que diferença de renda não vai ter muito. 1 milhão para renda vai, 700, 800 mil, talvez teria aqui no Canindé, com 14, 15 mil pessoas. Mas administrativamente o cara toma a decisão que ele quiser, mano. Só não vem transferir responsabilidade para a torcida. Aquela nota foi lamentável, mano. Lamentável. Qual é a sua opinião sobre essa mudança do clássico para Brasília? Pelo valor, foi válido, mas pela torcida deixou a desejar. Do pé esquerdo, levantou João Vitor, desviou, tentou pro gol, zagueiro, é gol!
Bochecha, devolveu para Natan, Hurtado interceptou, mas sobrando, é você Paraíso, ganhou, levou, carregou, bateu, é gol! É nosso, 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 é do menino, é do menino, é do Paraíso! Yeah!
falta pelo lado esquerdo, chama que vem. Autorizado, pé direito, levantou, desvio, é gol! É nosso, é nosso, é nosso, é nosso! É nosso! O que vocês acharam aí do jogo de hoje aí? Ah, então, fazendo que a gente não viu um jogo tão bom da Portuguesa, eu acho. A gente veio comentando aqui embaixo. Deu prazer mesmo de ver esse jogo, sabe? Você vê o rapaziada entregando tudo, o Mário Zagão entrou, meu, dando tudo também. O Paraíso jogou pra caramba, não tenho o que falar dele. Lógico, o Pará também terminava, jogou pra caramba também hoje. Achei que é difícil a gente ver a Portuguesa jogando com essa vontade, mas hoje o moleque entrou bem e conseguiu uma vitória em cima de um bom time do Bragantino.